Passa-me aí as molas. As molas, dá-me as molas, estou atrás de ti. Dá-me as molas. Tu vieste estender a toalha? Sim. Eu não estou a gostar nada disto, nada disto. Então, o que é que estão todos aqui a fazer? Não é nada, mãe. Eu vou para dentro. Oh, nossas. Olha, tu ficas já avisado. Se vais trabalhar na minha oficina, não tocas na minha filha, ouviste? Eu não quero confusões em minha casa. Não, Arthur, é que eu percebo que eu meto o pé em rampete e levanto-lhe o pecinho. Deixa lá o rapaz em paz. Tens mais com que te preocupar. O Tojó. Já falaste com o Tojó? Não, falei com o Tojó. Então vai falar com o Tojó. O quê? Já está resolvido para ti? Eu não quero o meu filho a fazer daquelas coisas. Vai falar com o Tojó.